Novo Jeep Compass 2017 está sendo exibido no Salão do Automóvel de São Paulo, no stand da Jeep. E essa versão que a gente está mostrando aí é a versão de acesso, a Sport, com motor 2.0 Flex, e tem preço de R$ 99.990. Nessa versão, ela traz rodas de alumínio de 17 polegadas com pintura em cinza e um aspecto um pouco mais simplificado. Esse é o modelo de acesso. Ele tem, o seu motor tem 166 cavalos e 20,5 kgfm de torque. Essa versão de acesso, ela tem um interior caracterizado por revestimento em tecido, não é revestimento em couro. Tem apenas dois airbags, porém já vem com direção com assistência elétrica e um sistema multimídia um pouco mais simplificado, com tela de 5 polegadas, porém com um sistema de navegação GPS integrado. A gente está vendo o interior da versão Sport. Então, a versão de acesso é o Jeep Compass mais barato que tem. Mesmo assim, ele tem um bom requinte interno, ar-condicionado de comando manual, e aí vocês estão vendo o sistema U-Connect com tela de 5 polegadas, um volante com comandos multifuncionais e assistência elétrica. O Jeep Compass com motor 2.0 Flex, segundo a própria Jeep, ele acelera de 0 a 100 em 10,6 segundos com etanol e com gasolina 10,9 segundos. O consumo, que é o calcanhar de Aquiles dele, segundo o Inmetro, com gasolina 8,1 km por litro em cidade, 10,5 km por litro em estrada. E o grande aspecto positivo é o design, realmente uma estética imponente, com uma grade dianteira, um visual dianteiro que remete ao Jeep Grand Cherokee. A versão é o carro que custa quase R$ 300 mil. Então é um carro com 4,46 metros de comprimento, um porta-malas de 410 litros. Ele está fazendo sucesso pelo seu design e pelo fato de estar oferecendo uma relação custo-benefício bastante atrativa. Para quem quiser um pouco mais de sofisticação, tem o Jeep Compass em sua versão Longitude, também com a tração dianteira e motor 2.0 Flex, associado com uma transmissão automática de 6 marchas. Existe essa versão também em configuração diesel, com tração integral e câmbio automático de 9 velocidades, porém aí o preço já pula para R$ 133.000. Essa versão que nós estamos mostrando custa R$ 106.900 e é apontada como a de melhor relação custo-benefício. Já traz um sistema multimídia bem mais complexo, completo, com tela de 8 polegadas, ar-condicionado de comando digital, o interior com revestimento em couro, e a direção continua com assistência elétrica, porém o cluster de instrumentos tem um elemento digital central de TFT que traz algumas informações dinâmicas do veículo. O calcanhar de Aquiles nessa versão ainda é o fato de contar apenas com dois airbags na configuração de série. Existe um opcional de segurança que acrescenta mais 4 airbags, tornando o carro um pouco mais completo do ponto de vista de equipamentos de segurança passiva. Evidentemente, um carro como o Compass, na sua versão 2017, já traz controle de estabilidade, controle de tração, uma série de recursos de assistência dinâmica ao motorista. O Compass, ele tem uma autonomia em estrada de 630 km quando abastecido com gasolina. Isso graças a um consumo aí em torno de 10,5 km por litro de gasolina em estrada. Então é isso aí, Compass 2017.